Ô, mãe. Ai, amor. Vai pegar! Essa louca, você é louca, menina, você é louca. Dá isso aqui pra mim, dá isso aqui pra mim. É Quase meu, que eu fiz é merda. meu. É meu, daqui, daqui. Essa sofá é minha, essa sofá é minha. Essa sofá é minha, é Não! daqui, é. Não! Oh. Não faz isso. Vou jogar na água, vou jogar essa soft na água. Não, tô brincando, imagina, pensa. Não dá não, muito caro. Cara, não tô conseguindo arrastar. Quê? Foi pra água. Mentira que você fez isso. Juro, foi sem querer. Não, mentira que você fez isso. Você jogou outra coisa, velho. Não é Juro, possível. toma a minha. Tá, você não Calma, fez isso. juro. Foi pra água, juro. Toma a minha aqui. Pode Não pegar, põe no acredito. seu pezinho. Vai logo no seu pezinho. Não faz isso. Ela tava cheia. Ó, tem outra aqui, ó. Não. Agora não. Daqui, minha soft Soft furada. furada é coisa de pobre. Para. Eu tô te dando a cheia, amor. Foi sem querer. Da minha soft aqui. Vai lá pegar. Você vai perder essa daí também. Você vai perder Vou essa não, dá daí pra colocar também. aqui. Ó, Eu não vou colocar aqui. ó. Ó, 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 ó. Tá vendo? Dá pra colocar aqui que não perde. Ó, dá pra Vai. colocar aqui que não perde. Pera. Vamos ver quem que acerta aí num cuidado. Não, tá vendo? Olha, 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 Droga, não tô conseguindo. olha, olha, ó. Você jogou vez a outra, não acredito. Juro, a outra caiu também, filha. Pode chorar por duas. A minha e a...